Lúcio Rodrigues. Voltou no Vargas, dormiu lá para o meio, vem cruzamento na área, debate o Thiago, volta no Vargas, tenta o passe para o Soto, outra vez o Thiago, sempre assim, batida com a foto de bola e sai do lado. Nós temos o Richarlison, nós temos o Gabriel Jesus, nós temos o Pedro com a cabeçada. E aí, vai cruzar a bola, olha o Pedro na cabeçada. Faltando